Então quando eu falo de matemática, eu falo sobre somar, dividir, multiplicar e trazer um resultado incrível e maravilhoso. Quando eu falo de bases, é bases naturais: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Que eu entendo que eu preciso utilizar a matemática das cores para ter resultados perfeitos. Da seguinte forma: quando você está ali no salão de beleza e a gente sabe que existem bases que são mais utilizadas, né? Essas bases elas são puras. Então eu coloquei uma numeração única, porém ela é zero, zero, zero. Quando eu falo de base pura, é sem reflexo. As bases, elas são a imitação industrial das cores naturais de cabelo, né? Então, a única que é uma imitação que não existe, é uma cor criada, é o número 1, um, que ela é chamada de preto azulado. Porque ela tem 100% de azul na composição. Então aqui eu tenho uma cor que ela é industrial. Ela não existe, tá? Ela foi criada. Não existe cabelo preto azulado. Nem aqui e nem na China, né? Se eu tenho aluno um da China. Então não existe. Mas o 2 existe, o 3 existe, o 4, 5, 6, o 7, 8, 9 e o 10 existem. Então, tem bases que a gente utiliza bem mais no salão. Quais são essas bases, Débora? 4, 5, 6 e 7. Essas bases a gente encontra com frequência na cobertura de branco, na raiz esfumada, em cabelos naturais. Elas são bem encontradas aqui no nosso Brasil, que o nosso Brasil é um país muito né, uh, misto. Tem pessoas de todas as regiões, naturalidades, né? E todos os tipos de estrutura capilar e cor. Então, por conta disso, são as bases mais vendidas no salão. Débora, o que eu faço quando não existe ou quando eu não tenho no salão a cor da base natural da cliente? A cliente chegou do nada para fazer uma cobertura de brancos e você chega lá e fica assim: "Meu Deus do céu, eu não tenho o 6.0. Ele acabou, Débora". E a cliente, ela é loiro escuro, ela não é castanho claro. E ela não é loiro médio. Ela é 6.0, loiro escuro. O que eu faço, tá? Para saber como fazer a cor 6.0 quando ele não está presente no meu estoque. Você sabe criar o 6.0? Quando eu não tenho o 6.0, eu preciso fazer uma soma de acordo com a sobra de um 6.0. A matemática ela tem que fechar. Eu preciso de um mais e de um dividir nessa soma. Então, como que eu faço, Débora? Se eu não tenho o 6, eu posso pegar o 50. Eu posso pegar o 70 para ver se eu consigo criar o 6.0. Como que a gente faz isso? A gente pega o 5 Ponto zero lembrando que são medidas iguais, tá, gente? Medidas iguais de duas cores. Quando a gente vai fazer uma base pura, a gente precisa usar medidas iguais. tá? Pega a calculadora e faça 5 mais 7 igual a 12, tá? 5 mais 7 igual a 12, dividido por duas bases, igual a 6,0. Então eu consigo criar a base 6 tendo no meu estoque o 5 e o 7. Débora, será que eu consigo criar o 6,0 tendo no meu estoque o 2 e o 10? O que, que você acha? Se eu tenho 10, vamos colocar aqui: 10. E o 2 mais 2 igual a 12, dividido por 2 igual a 6,0. E aí, estão entendendo? Débora, e se eu tiver no meu estoque, vamos colocar outra cor aqui: o 8 mais o 4, 8. 9, 10, 11, 12. Igual a 12 dividido por duas bases igual a 6,0. Eu estou criando uma cor, eu estou criando uma cor, uma base, uma massa, tá? Aí o que vai determinar se você usa 10 volumes, 20 ou 30 volumes é o resultado final do processo, tá bom? Então, show de bola. Quando você tem uma única base, você precisa aprender quando você tem poucas pouco estoque no salão, você precisa aprender a trabalhar com ele. Débora, se eu tiver um 9, aliás, um o 8, e se eu tiver um 4, 8 mais 4, 12 dividido por 2 igual a 6. Se eu tiver um 8, e um 2, eu tenho 10. Dividido por 2, igual a 5,0. Eu vou criar a base 5. Se eu tiver um 3 mais um 7, 7, 8, 9, 10, igual a 10. Dividido por 2, igual a 5,0. Se eu tiver um 5 mais um 3, 5, 6, 7, 8, eu vou ter bota para cá, 5 mais 3 igual a 8, dividido por 2, igual a 4.0. Então, a gente sempre precisa somar. Eu chamo isso de cor A mais cor B igual a cor D, que é a cor desejada. Tá? Cor A mais cor B igual a cor D. Então, se você tem a base... Na altura de 2, cor A, mais a base na altura de 4, cor B, igual a 6, dividido por 2, a cor desejada é 3,0. Toda vez que você faz uma soma, ai às vezes né pode acontecer da gente ter uma cor lá em cima e uma cor lá embaixo, igual eu usei o exemplo do 10 e do 2. Né? A cor A é o 10.0, mais a cor B é o 2.0. Olha só, eu tenho aqui uma base natural com 90% de azul. E aqui, uma base natural com 10% de azul no percentual. E aí, cor A mais cor B igual a 12, dividido por 2, igual a 6.0. Acabei de criar um 6.0, tendo uma cor super alta e uma cor super baixa no meu estoque. Certo, esse é o princípio da colorimetria. Lembrando que você precisa pesar em gramas idênticas. Você precisa usar a mesma medida de ambas: 10, 10, 2, 2, 5, 5. O que eu faço quando eu não sei? as cores de base mais reflexo. Como que eu faço para trabalhar na matemática a base e o reflexo? Base próxima, ó, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, vai diminuindo, né? Então, o que é uma cor de base próxima? São as duas cores aonde eu quero o três, você pega o dois e o quatro. Aonde eu quero o 5, o 4 e o 6. Aonde eu quero o 4, o 3 e o 5. Aonde eu quero o 7, eu pego o 6 e o 8. Aonde eu quero o 6, o 7 e o 5. Aonde eu quero o 9, eu pego o 8 e o 10. Aonde eu quero o 8, eu pego o 9 e o 7. Aí a divisão ela é objetiva. Aonde eu quero o 2, eu pego o 3 e o 1. Um. Né? E aí, eu somo igual a 4 dividido por 2, igual a 2,0. Essa é a soma mais simples, é a soma mais fácil. Pegar as duas pontas, né? o, o número que antecede e o número que passa, para conseguir a cor de meio, a cor desejada. Mas, essa outra fórmula que eu ensinei para você, que é pegar uma cor de ponta e de outra ponta, é colorimetria avançada, meus amores. É para você que quer ganhar dinheiro, para você que quer entender a colorimetria e não ficar paralisado diante de uma situação difícil, tá? E aí a gente pega, colocando de novo uma cor de ponta com uma cor de ponta, uma cor de ponta com uma cor de ponta, uma cor de ponta com uma cor de ponta. E aí a gente vai criando 2 mais 8 igual a 10, dividido por 2 igual a 5.0. 3, aqui peraí, 2 mais 10 igual a 12, dividido por 2 igual a, a 6.0. 3 mais 9 igual a 12, dividido por 2 igual a 6.0. E assim a gente vai indo com liberdade... De trabalhar com o estoque, né? É fantástico. Eu adoro. É lindo de explicar. Mas melhor ainda em saber que a gente não precisa gastar um dinheirão e encher de coloração o nosso estoque.